Just got a call from her saying she needed a ride. She's likely to suffer with this all. What could I reply? Olá, eu sou Francisco Silva. Podem ver-nos no próximo programa do Planeta Música aqui na RTP1. No próximo sábado aqui no Planeta Música da RTP. Mas que todos os é só batalha.